sabe quem que é isso aí, né? Ele é um ator, não é? É, ele é o que deu vida ao Trevor, do GTA V. Nossa, ele tá diferente ali, hein? Aqui tá com um óculos na cabeça, que o visual dele do Trevor é idêntico. Ele tava sem barba também, né? Quando ele fez a entrevista depois do GTA, que eu vi algumas coisas, ele tava de barba. Tem um trio. Dois trios. Jesus amado. Opa. Nossa, cara. Uma capa, por favor. Tá bom. De nada, tamo junto. Valeu, bebê. Nunca duvidei de você. Nem acreditou. Ah, cara. Ele tem demais aí. Pesado, hein? Ô, o cara tá puro ódio, velho. Depois o vai ter que sentar e conversar, falar com os meninos. Falar, ó, vocês deixaram nós na mão. Vocês não quis jogar com nós. O Hernan ficou puro ódio. Ah, velho, já é tipo um mês que eu tô marcando e ninguém aparece. Normalmente aparece o Francilinho, às vezes o Rabicó. Mas o resto... Ex-Esquadrão Batata. Você viu que o Chacal tava chamando hoje, pô. BF4. É. Eu quase fui, só que eu tinha que baixar de novo. Dava pra baixar e jogar. Matei mais um. Daria. Nossa, tá lá na frente, doido. Esse cara aqui? Tem um aí? Tinha um de 4 no chão aqui. Lá no posto, mano. Lá no posto, verdade. Não, eu gosto de jogar e marcar e jogar. Ah não, seu filho, eu faço todo domingo, cara, todo domingo. Se as minhas meninas forem lá pra mãe delas no horário mesmo certo, eu já dou o grito, falo, ó, tô aqui, bora. Não, eu perguntei pra você porque eu tava almoçando com a namorada, né? Depois ela veio aqui pra casa, aí sabe como é que é, né? Aí, metade da tarde foi. Nossa, eu não fiz isso aqui não, pai. Eu não fiz isso, hein? Pai jantou dois no ódio. Que é isso? Tudo bot, Abicô, relaxa. É, tudo bot? Vem cá, o. Tem um tamborzão lá, pegado? Aqui, ó. Aí, bora aqui, bora aqui, ó. O cara tem um preconceito, velho. Cala a boca, pô. Qual comércio demais? Você é besta. Ó, oh, tem uma missão do espelho aqui, vocês viram? Chegar a frente. Eu vi. Fiz aí. Tem um baú ali. Estratégia. NPCs vão nervoso ali. Municione. Tem liga aqui, ó. Chegando, pai. Olha lá, tem mesmo. Só a frente, ó. Ah, passou atrás do muro. Pera aí. Subiu. Vou dar a volta, irmão. Segue ele. Segue que eu vou dar a volta. Vamos pegar ele aqui na prensa. Deitou, velho. Tá louco. Ó, tô apertando aqui. Puxa. Ela tava só me esperando, hein. Por isso que eu falei, sobe que eu vou dar uma volta. Batata, meu jovem. Pô, esse meu PC subiu ali, eu quase dei um tiro nele. Cadê os amiguinhos dele? Tá sozinho, abandonado aqui? Parece. Perdido no espaço, hein. Lá no posto parece que tem gente. Tem, vamos lá? Quebrar ali um outro. Ixi.
Ó. Ninguém tem shield aí não? Liberate. Oh, tem dois guaraba aqui. Manda aí pra nós. Não, joguei um shieldão no chão aí. Então eu vou completar com pegou, ele. Pegou, pegou. Ó, ó. Bebe lá. Joga, joga, joga aí. Mais rápido. Oi. Nossa, mano, bem que vai dar recompensa ali, ó. O pessoal tá tretando, a gente pega no meio da treta ali. Cadê que eu tô indo? O cara já tá lá, velho. Nossa, um tiro no rim e o cara morreu. Embaixo, viu? Lá no faroeste, caboclo. Atordoado. Mulher Maramanga, Mangavilha. Yep. Oi. Ali o outro, olha o outro. Opa! Nossa! Papai do só céu, esperou, é... segura na minha mão. A vida tá em dia. É, você viu? Desbalanceou nem um minuto. Nem um minuto. Rapaz, eu tô jogando esse dia tudo sozinho, jogando todos os modos. Galera, parece que tem que fazer alguma coisa diferenciada, né? Pelo menos um ou outro player. Pelo menos os bots a gente tem que matar. Ô, Bicó, o senhor pode decidir qual lado da pista o senhor vai andar? Uai, não sei, tô decidindo ainda, tô indo reto aqui. Pera aí, vamos subindo o teto aqui. Averiguar. Tem um drop ali. Quer ir lá? Tanto faz. Isso que é um player determinado, hein? Tudo faz. Gostou? Vai, velho. Não tô vendo nada de player dela. Ninguém. Nada, nenhum movimento, nenhum pipoco. Mas nós descemos ali, vai parecer chover, quer ver? Ali embaixo tem loot aí, ó. Aqui embaixo aqui, né? Aqui, tem um pouco, sempre tem um pouquinho aqui. Uma arma azul ali, daqui eu tenho. Ó, ó, foi eu falar. O que eu falei? Nós íamos descer e ia fazer o quê? Surgir player. Ué. O cara tá lá no loot. Ô, maravilha, vamos pegar ele de surpresa aqui então. Bem embaixo aqui de nós, ó. Ó, a surpresa. Atordoada, ruimzão, ruimzona. Tem um que tá no, na vida. O lado fundo. 44, pega ela. Deitei. Boa, passa ela. Pega o outro, tá atrás. Deu uma volta no morro. Olha lá, ó. Lá no meio, lá na combosa lá pra ressuscitar o outro. Ó, atrás dele, ó. Viu, Rebico? Vivi. Cada um pra um lado. Um esquerdo, um pra direita. Tô na direita, vai. Vou no meio. Fechou. Cadê ela? Desceu? Tá aqui, ó. Tá aqui, ó. Tá ruim. Só sapeca, só completa. Aí, garoto. Só completa. Meu pente descarregou. Muita adrenalina. E o drop? O que, que virou do drop lá? Elas pegaram? Acho que eles ficam meio nervosos, né? Eles não pegou nada, não. Já cheguei meio. Ah, aqui, ó. Tem mesmo. Tem umas munições que ficou pra trás. Ah, só tá em ruim. Essa arma aqui. Essa aqui eu aceito, ó. Melhorzinho. Subi? Tem que voltar. Safe lá em cima. Nossa, ainda tem 30 caboclo no mapa.
Bora pra lá? Bora, né? Cabo tá à esquerda aqui, ó. Os lóbulos. Vamos pegar os lóbulos aí. Cada um pega um, ó. Pega esse aí que eu pego o outro, tá? Vem cá, papai. Uai, que estranho, mano. Pulei certinho, não pegou não. Para aí, lobo. Para aí, lobo. Ai, ai. Vai, Hernan, tá bem difícil acertar. Tu viu que doideira? Eu vi. Teve hora que eu pulei ele certinho, não deixou pegar não. Então já vale ali, ó. Vai subir? Vamos subir ali, Francisco. Vou subir aqui. Vigia aí, dog. Vamos ver aqui. Quem tá com. Tá com o sniper aí, né? Ah, eu tô com o sniper aqui. Tô com uma AUG aqui. Isso aqui é ela? Não gosto não. Não, tô com. Aqui eu tô usando aquela pra ficar de boa. É só pra visualizar, cara. Bobina chegando caminhão, ó. Ó, o gás tá vindo. Vai ficar com ele, é. Vai vir muita gente ali. Ó, muita gente. Dois caminhão. Desceu. Vem pra lá, ó. Cai na pedra. Ó, o gás vai pressionar ele até da moita. Vinte e sete. Levantei. Nossa. Nossa, nem recuo, o cara fez o outro center. Vai cair, boa. Um deitou. Olha o outro, tá pulando pra salvar ele. Tá, cara, eu não vida. Acertei, mas pegou muito assim. Colado dele, saca? Caiu. Deitou, morreu. Aí, garoto. Caramba. Ó. Lá por trás, ó. Desceu. No meio. Cavalei? É o que ele tava tentando acertar aquela hora. Mano. Caralho, esse vetor aí. É época do festival lá de verão. Atrás da casinha. A safe é pra lá, viu, cambada? Os caras tá pipocando, vamos aproveitar essa situação aí. Caraca, tá tudo até das casas. Nossa, tem mais atrás aqui, ó. Cuidado, Marcelinho. Do lado esquerdo e por trás aí tem cara. Lá, ó. Tirou até mim dali, ó. Uhum. Lá. Pulou lá, rapaz. Lá por trás, ó. Viu lá? Pulou na grama. Olha lá. Não quebra o muro? Descarregou um pente, diacho. O gás tá vindo. Ah, quebrou. Vamos na manha. Vamos ter que avançar aqui segurando. Marquei lá onde ia ser pra nós já. Vamos lá na frente. A gente fica safe. Os caras vêm do gás, a gente passa eles. Cadê o Francilinho? Atrás de vocês. Vambora. Só bora. Ó. Vamos ficar safe. Aqui onde a gente tava, ó. Aqui a gente matou os caras, tem cara aqui, ó. Comigo, dois. Marca dois. Atrás da raiz tem um. E lá embaixo tem outro. Tô meio cercado, vem. Deitei. Boa. Tem outro aqui, né? É esse aí, aham. Ó. Cara, nossa, esse... Louco, fica que não. Pô, pegou? Você tem mais um. Dele já. Tem mais um aqui dentro, ó. Aqui embaixo, ó. O gás, vai acompanhando o gás. Vai ter que descer, ó. Vamos. Segura, tem cara nas costas. Deitei mais um. Vem, então, avança. Cuidado com os caras. Boa, Francilinho. A gente vai ter cara muito cara nas costas, irmão. Pega aí, esse cara tá ruim, já sapequei ele. Morreu. Aí, garoto, pega o loot e vem. Cara na frente, na esquerda. Nas costas, na esquerda. Ah, comigo. Comigo. No morro aqui, ó. Minha frente. Tô chegando.
Tá comigo? Tá comigo? Tô. Vou avançando. Na manha. Chegando aí. Na manha, vem. Vamos pegar a treta em andamento, irmão. Mata o outro. Tá na vida. Boa, vai aí, passou, passou. Nós e mais um trio só. Lá em cima, lá, ó. Protege, protege, vem pras casas, vem pro lugar. Nós e eles, não, irmão. Tá vitória louco. Nossa, vitória nossa. Vitória vamos, é nossa. Vamos apertar, vamos apertar, ó. Segura, segura. O cara já me viu aqui. Viu também, me deitou. Toma no cu, tá louco. Salva aqui, Hernani, me salva aqui. Peraí. Ah, tá de brincadeira, cuidado, né, velho? Cuidado. Barana lá em cima. Minha preocupação é que é aquela de cima. Cadê o recuo? Vai, tô aqui ressuscitando o Francilin. Peraí, vou ter que afastar um pouco. Recua, o cara vai vir ele aqui pra cima. Não tem shield aí, não? Mano, tem só Guareba agora. Cadê? Tem um que tá descendo aqui? Isso, segura. Ah, caiu. Cara. Tá lá em cima. Ó, tem um aqui embaixo, tem um aqui embaixo. Francilin, vai pegar. Oi. Aqui, ó. Nós vamos tomar no zóio. Porque nós ficamos muito, em posição muito ruim. Avança. Dá a volta, tenta dar a volta. Vamos tomar muito tiro aqui agora. Vou tentar. Tô sem vida aqui. Já tem spray aqui. Tô com pouca vida aqui, velho. Ai, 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 na minha frente. Morreu. Caiu? Deitou. O outro vindo, na minha frente. Dando a volta aqui. Boa, boa, segura. Eu preciso de vida, preciso de vida. Mano. Ah, olha aqui, cara. Yeah, esquece ele, o outro. Boa, esquece, eu lembro, agora... Espera aí. Só mais um. Essa é nossa. Vai lá, Rabicó. Não, já começou nós três, vai terminar nós três. Não, Rabicó! Natu-ratata-natu-ratata! Ih! Olha lá, a vantagem é dele. Ó, tem um vou cabo subir, aqui. Vou lá atrás dele. Pera aí. Vamos lá, dois morrer e deixar o Rabicó sozinho, Francilin. Vou subir lá. Vamos subir. Peraí. Vem, Rabicó. Nós tudo vai ficar doidão, deixa ele pegar. Peraí. Ixi, tá aqui em cima, ó. Vou cair. Vem, Rabicó. Passa o cara, Rabicó. Aê. Bem foi eu. Aparrei o tiro. Eu vou cair, Rabicó. Vem, amigo! Esquadrão Batata. Ai, velho. Valeu. Toma, tem 10, pessoal. Nossa, eu pinei muito tiro aqui no final, cara. Matei 5. Valeu. Mais bom um. Demais, velho.